Aí a batida é o Carlão que vem. Rolou o toque e o gol! Gol do Cascavel, Gustavinho, número 90. Muda um pouquinho a dinâmica da partida. Ó, Santandré chegando, a batida no peito do goleiro Deivão, era o Luquinhas. Quase que empata o jogo. Você vê, acreditou, foi pra cima na individual, driblou dois. Chegou empurrando o Israel ali, de novo o lance, ó. Vai no peito do goleiro, Luquinhas. Bela jogada do Luquinhas, um arranque, né? Tem condições de fazer, né? Pra menos, hein? Aí é falta, vem o Cascavel, bola rolada, chute pro gol! Ela passou triscando e quase que matou ali o Caio. Outra vez um belo chute, né? Muito bem sincronizado esse time. Aí tá aberto o gol, lá. Pra fora, bateu o Deivão! E ele pega de prima, saca só, ó. Antecipou e bateu. Mas pra estratégia do Bruno dar certo agora, ou passar o tempo... Não, aí. Aí o Caio. Jogou na frente. Quase que o Hernani mete contra. Dá uma olhada, ó. Espanou o cabeceio, ó. Mas queria falta, 3 contra 1. A bola na esquerda, chegou, Gabriel limpou, bateu. Salvou o Caio de novo. Caio tá fazendo tudo, vem Santo André, pintou. Ataque, né? Ele segurou um pouquinho, deu tempinho, temporizou, né? Que a gente costuma dizer. Pra fazer o passe, foi perfeito. E uma bela defesa do Caio. Ganha bola. O toque pra trás ali do Giovanni. Toque errado, sobrou Carlão, pintou, bateu. Salvou o goleiro, rebote. Pegou de novo o Caio. O Jorginho finalizou em cima dele, olha o gol. Na trave, perdeu do outro lado o Santo André. Ficou pro Devon, o jogo fica louco agora, hein? Aí o Carlão inverteu. Aí é limpado, o toque pro gol. Na hora de tocar pro gol, o Hernani pegou no pé do Caio, tirou o bate dele. Ali com a bola na linha de fundo, tentou a finta, escanteio pro Cascavel. O que é brincadeira. Ele. Nessa bola agora... Ele olha deu... lá, com o pé ele tirou o gol. Hein? Ó, essa é a primeira. O Carlão bateu, o goleiro largou. Na cara dele, finalizou o Jorginho, ele pegou. No contra-ataque, ó, Santo André chegou, desvio. A bola deu uma enroscada. 1 a 0 como esse aí, meu amigo. Emoção, uma atrás. Olha o gol contra! Gol do Cascavel, Mancini contra! Faltando 12 minutos e 45 para acabar o segundo tempo, olha lá. Ele corre para um lado, o Carlão fecha para bater, a bola bate na perna do Carlão e mata o Caio, entra do outro lado. Ganhou a primeira, ganhou a segunda, grande lance, abriu, chute pro gol, salvou o goleiro de novo. E são defesas... Olha aí, ó, saca só, ó, bicudo, né? Em cima dele, ele reflexo puro, pegou na trave ainda. Pegou na trave. Cavel, 7 segundos para terminar. Bola rolada, de pé em pé.